Carnaval no Brasil e a gente vai fazer a Praça da Apoteose no Revit. A gente não, o Thiago. Fala pessoal do GrowArq, tudo bem? Meu nome é Thiago, eu tô aqui com a Vicky, a gente é professor de Revit e de Lumen aqui do GrowArq. No vídeo de hoje a gente vai modelar juntos a Praça da Apoteose, como a Vicky falou, que é uma praça bem complexa, né? Tem um arco que parece simples, mas vocês vão ver que tem bastante complexidade ali envolvida, então a gente vai batendo um papo sobre carnaval e modelando juntos. E é um projeto, importante falar, um projeto do Oscar Niemeyer. Importantíssimo, né? Muito legal, então agora a gente vai entrar em clima de carnaval, já solta aí a música. Como é que se chama mesmo a música do carnaval? Marchinha. A marcha de... Não. Marchinha a do... de carnaval. A das escolas. Não é hino. Bom, vocês vão ver que a gente não sabe nada de carnaval, tá? A gente estudou como ali é o projeto, é? Mas a gente vai... Não é música de carnaval? Eu acho que não é música. Enredo. Enredo, isso aí. O enredo de carnaval. Já solta o enredo na edição, porque agora a gente vai entrar em clima de carnaval e vamos tocar esse projeto aí no Revit. Bora. Esse vídeo vai ser mais um workflow, assim, não digo acelerado porque vai ser em tempo real, né? O Thiago vai fazer vai. Em tempo real. Uhum. Mas a gente vai ir conversando ao longo do vídeo para vocês mais terem uma ideia de como fazer também. Bom, eu tô com algumas imagens de referência que a gente tem. Boa, vamos mostrar pra galera. Do sambódromo. Talvez tenha alguém, desculpa, mas talvez tenha alguém tão perdido quanto a gente. E Rio de Janeiro, a gente tá falando de Rio de Janeiro. Vamos apresentar o projeto. Brasil, Carnaval, Rio de Janeiro, Praça da Apoteose no Rio de Janeiro. Basicamente, uma grande passarela de desfile, onde a gente descobriu ontem, vendo o vídeo, que tem... como é que é? Parada de bateria? Recuo da bateria. Ah, então tem os recuos. Eu também não sei pra que serve. Não sei também, mas... A bateria tem que sair pra... Não sei. Enfim, entra aqui, bananana, tem a plateia, né, acompanhando, e termina aqui na Praça da Apoteose, né, onde tem os arcos do Niemeyer, todo o projeto do Niemeyer, mas a gente vai fazer trabalhar basicamente aqui na parte dos arcos. Ao longo da avenida da Marquês de Sapucaí, né, nas laterais, tem as arquibancadas, tem ali a parte dos camarotes, né, exato, que os famosos vão e fazem toda aquela coisa lá do carnaval, e a gente vai focar, então, na praça, né? Exatamente. Aqui a gente tem, né, mais de perto para entender um pouquinho. Aqui tá o arco passando, como a gente tá vendo. Tem alguns detalhes aqui do piso. E aqui tem uma imagem do arco mais de frente, ó, que dá para ver um pouco da complexidade dele. Por quê? Basicamente, a gente poderia simplesmente fazer uma grande extrusão chapada aqui e fazer o arco, né? Mas eu vou tentar trabalhar com vocês a questão de ferramenta de massa para trazer um pouco dessa curvatura que ele tem tanto aqui. Ele tem um recuo, né? Dá para ver por questão de sombra que ele tem um recuo aqui na parte interna. Isso aqui é bem fininho e também tem um recuo ali. Então, tem complexidade nesse arco, né? Niemeyer, né? Não daria para ser diferente. Tô com o Revit aberto aqui, a gente pode começar a trazer essas imagens para começar a posicionar esses elementos. Deixa eu trazer aqui, primeiro, a imagem da praça, pra gente ter uma referência aqui. Pode ir falando, Vicky, tá? Eu vou... Como tu falou, eu achei muito, muito interessante a tua ideia de trazer a imagem. É uma coisa que eu não tinha pensado, mas realmente é mais fácil. Quando a gente vai trabalhar com um projeto que não... A gente não tem medida, né? A gente até procurou o projeto certinho ali, com as medidas, a gente não achou. E daí a gente... pensando, ah, e aí, não vou fazer o projeto? A gente pode dar esse jeito, assim, né? Até pra galera... Claro que, vamos deixar bem claro, claro que a gente não pode fazer isso num projeto que vai pra obra, por exemplo, né? A gente tá aqui fazendo um exercício de projeto, então super válido. Pra faculdade, acho que funciona bem legal também, pra fazer em torno daqui a pouco, né? Então é um recurso bem interessante. Deixa eu fazer de novo isso aqui, porque eu acho que é interessante, olha só, tá? Eu tinha imagem, né? Eu vou rotacionar, porque eu quero trabalhar em horizontal, então eu vou simplesmente pegar e rotacionar ela aqui, RO o atalho, pegar essa referência aqui e dizer que isso aqui é a parte horizontal, né? O Revit, ele já vai travar e a gente já tem ela rotacionada. E a escala dessa imagem, a gente pegou do Google Maps, e eu tenho aqui, ó, no Google Maps, no cantinho, esse 20 metros. Então eu vou usar um scale aqui, RE o atalho, desse ponto aqui até esse ponto, vou dizer para o programa que aqui tem 20 metros. Então a gente já tem mais ou menos, obviamente, isso aqui é de olho, essa imagem em escala aqui dentro do Revit, que eu vou posicionar aqui no ponto, né, no ponto central ali do nosso projeto, para ficar mais fácil de tirar as vistas depois. Então aqui a gente já tem a referência desse nosso
arco posicionado e escalonado. Agora é só fazer. Agora é só fazer. Isso daí é muito AutoCAD, lembranças do AutoCAD pra mim, porque eu fazia esse tipo de escala, né, no AutoCAD, trazia imagem. No Revit não tinha pensado ainda que era possível. Eu já trabalhei alguns projetos, mas que a gente não tem um projeto detalhado com imagens, e daí tem que acabar trabalhando com isso, né? Escalonar a imagem vai ficar aproximado, não vai ficar preciso, obviamente, não é a nossa pretensão aqui. Vamos lá, o que a gente tem, tá? Eu vou trabalhar com uma ferramenta de massa, então vamos lá. Massa e terreno, vou ativar a ferramenta de massa, criar uma massa no local, ele vai dizer aqui que não tem nada visível, não tem problema, vou deixar ok e vou chamar de arco. Clico ok. Beleza, entramos na modelagem de massa, a gente pode ver que tem modelos diferentes aqui de modelagem e é isso aqui que nos interessa. Deixa eu trabalhar aqui alguns planos de referência para ficar mais fácil. Tu já foi no... Tu tinha me contado ontem, né? Mas vamos falar pra galera. Vou fingir que eu não sei a resposta. Tu já foi em algum desfile lá na Marquesa Sapucaí? Não fui, Vicky. Não fui. E eu vou te dizer... Perdoe-me os carnavalescos. Que não tá também muito nas minhas metas. O teu wish list? Não. Carnaval 2026 lá no Rio. Não tá. Não tá. Deve ser bem bonito, deve ser bem bonito, mas... Pois então. Eu meio que fujo um pouquinho da muvuca do carnaval. Tá, era aí. Acho que a idade, aí que eu ia chegar. A idade, ela acaba pegando. Ah, mas mais novo tu ia? Não, né? Então, não. Não tem essa desculpa. A desculpa é minha, deixa eu dar. Se tu nunca foi, eu acho que não existe essa desculpa. A desculpa é minha. Eu nunca fui também, confesso que eu também não sei, talvez eu não tenha tido a experiência ainda para me conectar profundamente com isso, mas tá na minha wishlist. Tá na É a maior festa do Brasil e maior carnaval do mundo. Então eu acho que como fora. Oi? Vou ter que criar essas referências fora, desculpa, eu tava trabalhando. Não, vai seguindo aí. Eu acho que como brasileiros, todo mundo que tiver condição, eu acho que é uma coisa que tem que ir. Claro que eu tô falando sem ter ido ainda, né? Eu não sei o que vocês que estão assistindo aí o vídeo podem até comentar. Se é legal, se não é legal. Não, a pessoa vai dizer... A pessoa vai dar a sua opinião. Se é legal, se não é legal. Eu acho que deve ser muito interessante. Deve ter uma energia... Com certeza, deve ter, não. Tem uma energia diferente do que tu vê na TV, né? Com certeza. Com certeza. E eu admiro muito também a galera que desfila. Porque é uma preparação do ano todo. Uhum. Tá ali se preparando, tá ensaiando, né? Tem que ter um pique que eu acho que o CrossFit nem nos dá. Misturou. Plot twist. Misturou totalmente os assuntos. A gente tem que trazer as analogias da nossa vivência. Se a gente faz CrossFit, né? Eu vou trazer o exemplo do CrossFit. Agora, eu acho que... Eu não sei se eu ia conseguir passar todo aqui... São quantos metros aí da avenida? 700 metros. 700 metros, tá, mas não é 700 metros caminhando, né, de boas. É 700 metros ou tocando um instrumento, ou sambando, né? Não é 700 metros, eu vou ali caminhar 700 metros, não. Então eu acho que tem que ter um pique muito grande. Fora que a pessoa também não vai só caminhar 700 metros, né? Tem tudo ali a preparação, eles ficam a madrugada inteira. E a fantasia inteira. Pesa muito, fantasia, né? Dizem, dependendo. Né? Eu não sei, nunca botei aquelas fantasias, mas eu imagino, dá pra ver pelos adornos que tem, que se deve ser pesado pra caramba. Se escolher uma fantasia, ó, o Thiago vai participar ali, Carnaval fantasia 2024. De quê? Do que tu ia querer te vestir? Bah, quando tinha festa fantasia, eu normalmente pegava fantasia de mosqueteiro, que é mais fácil, bota uma bota. Bota uma capa. Dos três mosqueteiros? E daí é mosqueteiro. Ou de garçom. Garçom também era uma boa fantasia, porque garçom é barbado. Tu bota uma calça, né? Bota uma camisa branca e bota um coletinho por cima. Tá, então tu... Garçom. E olha a dica. Garçom tu pode transformar em imigrante italiano também. Só bota a boina e bota a calça pra... bota direitinho aqui, ó. O coletinho, bota a camiseta pra dentro. Virou um imigrante italiano. Bota uma navalha, virou Peaky Blinders.
Exatamente, mas daí precisa de uma capa um pouco mais complexa, né? Então, tu fazia o estilo preguiçoso nas fantasias, nas festas fantasias. Não é bem preguiçoso a palavra. Sabe? Não é preguiçoso a palavra. Eu vou dizer como é que eram as minhas fantasias, tá? Eu amo festa fantasia, por isso que eu, inclusive, acho... Devia ser uma função. Exato, eu acho que eu iria gostar de ir no camarote lá dos desfiles do Rio. Inclusive, quem quiser me convidar... Posso, Vic se convidando. Posso, daí fala com a nossa assessoria de imprensa. Tô brincando. Mas o que eu ia falar? A festa fantasia. Eu gosto muito de festa fantasia. E aí, na nossa faculdade, lá na URGS, tinha a Fafarc, né? E sim. Nem era no carnaval, era em outubro, eu acho. Aí todo ano tinha a Fafarc e eu já gostava muito desde antes da faculdade. Então toda festa que eu fazia, que eu ia vestida, né, fazia alguma fantasia, eu planejava fantasia e muitas delas eu costurava fantasia. É verdade. Que já fiz vontade. Várias fantasias, porque eu gosto muito. Isso é da veia artística, entendeu? A arquitetura tá ali junto da fantasia. É uma coisa... Entendi. É lúdico, eu acho muito legal. Então, a gente via nas fantasias as pessoas, né? Que iam de garçom, né? Ali, aquela coisa que... Você tá criticando a minha fantasia, isso? Eu acho que é importante a pessoa que vai na festa fantasia, ela se puxar, entendeu? Porque esse é o mote do negócio. Aí tu acha que eu me diverti menos por ter ido de garçom? É isso que tu tá me dizendo? Não, mas eu acho que a festa fica menos bonita. Qual é o propósito da festa? Eu acho que a festa Qual é o propósito da festa? Depende, então, cada um tem seus propósitos. Parece que o jogo virou... Não, se divertir. Isso é o principal propósito da festa. Mas voltando ao carnaval, né? Que a gente saiu um pouquinho, mas o carnaval... Ah, perdeu, viu? Perdeu a discussão. Vou mudar de assunto. Ah, é assim que funciona voltando, a vida. Não, é que eu tô aqui como host e eu tenho que fazer tu focar, né? Eu tô focado, criando todos os arcos. Deixa eu mostrar onde eu tô, tá? Eu peguei a referência aqui dos arcos, eu tô criando elas em linhas, tá? Pra criar a massa. Então eu criei a parte de cima dele, criei a parte que vai ser a parte frontal dele, e agora eu tô criando a parte que vai ser a parte menor, que vai ficar na parte central dele. Deixa eu pegar aqui, ó. Agora eu vou... Tô usando sempre essa ferramenta de arco em concordância, porque ela cria curvas bem... Harmônicas? Exato, harmônicas, essa é a palavra. E o legal é que tá trabalhando em cima de imagem também. Como? O legal é que nesse estilo aí, nessa fase, você tá trabalhando em cima de uma imagem também, então isso não precisa ser feito apenas em cima de uma planta baixa, de uma implantação, né? A gente consegue fazer também sim, em cima de sim, fachada. Sim. Aqui, ó. Aqui a gente vai trazer pra cá... Por que essa aqui tá tão inclinada? Deixa eu arrumar isso aqui. Deixa eu criar uma outra linha. Aqui, ó. Aqui. Mais ou menos aqui. Como é simétrico, né? Eu tô usando sempre esse eixo central aqui. É importante pra gente manter a simetria. Então, por mais que, de repente, esse lado não vai ficar bem em cima da imagem, eu sei que eu tô me baseando sempre pelo lado da esquerda, né? Pra manter a simetria do arco. Muito esperto. Até porque tu poupa trabalho também, né? Também. Não teria por que fazer aqui. Todo o desenho. Aqui. Deu. Agora sim, ó. Tava saindo um pouquinho dessa curva aqui, mas agora ela pegou direitinho, ó. Essa aqui. E... Ah, essa aqui tá fora da curva. Eu vou apagar essa aqui e vou fazer de novo ela. Pode falar. Quando tu vai fazendo aí... Pode falar. Eu fiquei falando de ti, né? Que tu é preguiçoso. Pras festas fantasias. Mas... Ser preguiçoso tem muita vantagem. Você tava me criticando. Basicamente, tu me criticou o vídeo todo. É, tava te criticando, mas agora eu vou... Sabe, morde a sopra? Agora eu vou fazer um... Agora ficou certinho. Vou dar uma compensada. É bom ser preguiçoso. Por quê? Se o Thiago não fosse preguiçoso, a gente não estaria aqui. Filosofia. Por quê? Porque o Thiago tinha preguiça de usar o AutoCAD na faculdade e ele pensou, jura que eu vou fazer isso? Não, não, não pode. Ele não aceitou essa realidade, que eu aceitei, no caso, né? A maioria das pessoas estava aceitando. Inclusive, a maioria das pessoas ainda aceita a realidade de ficar ali no braço fazendo várias coisas. O Thiago é um preguiçoso inteligente. E daí ele vai fazer da forma mais fácil... Pra se divertir mais, pra ganhar mais tempo. Então, tá certo. Tem momentos que é bom ser preguiçoso.
um preguiçoso inteligente. É verdade. Claro, né? Deixa eu mostrar aqui, isso aqui é legal, ó. Eu fiz as três linhas, né, de referência do arco no mesmo lugar, né, no mesmo plano, só que antes eu criei os planos de referência aqui no nosso térreo, tá? Então eu criei esses três planos de referência. Então com os três planos de referência eu nomeei eles, eu sei que esse aqui, ao invés de estar no plano da frente do arco, ele está no plano central do arco, então ele puxou ali para o meio, ó. Esse aqui também vai estar no plano central do arco, então eu vou fazer o seguinte, vou puxar ele aqui para o centro do arco. E eu vou duplicar esse aqui que tá na frente para o dos fundos do arco. Então, ó, Ctrl-C, Ctrl-Alt-V aqui, porque eu tenho o atalho, e vou trazer ele para os fundos do arco. E agora, com essas três curvas, eu já posso criar uma forma do arco, da parte superior dele. Olha só, falta fazer a parte interna dele, mas a gente já tem a curvatura, que depois com essa linha aqui vai dar toda essa referência que Nossa, a gente tem. Nossa, muito bom. E ele faz realmente, né, acompanha esse desenho curvo. Ele não vai criar uma... Faz. Por exemplo, tá? Se isso fosse no SketchUp, ele ia criar uma seção triangular. Uhum. Porque ele junta uma linha na outra com faces retas. Tem como fazer também, né? Se a gente quisesse, trabalhasse com linhas ali naquela base, eu poderia estrudar ele reto. Mas aqui, ia como ser eu tô mais trabalhando... complexo. Acho que ia ser mais demorado. Não. Ia ser mais demorado... Não, eu tô dizendo no Revit, que eu Revit. Tenho como fazer reto. Sim, se eu quisesse ligar essas linhas aqui, eu poderia criar essa extrusão. Porque qual é a complexidade, né, desse arco que eu entendo? Porque ele tem a base mais larga e ele vai afinando. Então, assim, eu nem... Acho que no SketchUp ou seria muito trabalhoso, teria que ficar fazendo sessões. Ou teria que usar aqueles plugins de extrusão. Nem sei, faz muito tempo que eu nem mexo mais, mas teria que ficar cuidando para essa seção e diminuindo, né? Que é uma dificuldade, que também é dificuldade no Revit, claro, né? Esse projeto é complexo. Tem complexidade, sim. Uhum. Mas completamente possível, né? Aqui a gente, eu acho que é legal esse projeto aqui, assim como a gente já fez também a Casa das Canoas do Niemeyer, também para desmistificar um pouco de que o Revit só faz projeto reto, só faz projeto, né, muito simples. Isso não é verdade, né? Esse vídeo aqui tá, inclusive, provando isso, porque é um projeto extremamente orgânico. Quando a gente fala de Niemeyer, é um projeto extremamente orgânico e é extremamente possível fazer. Claro que vai ser mais demorado do que uma caixinha, né? Do que uma casa contemporânea, possivelmente. Ah, sim. Mas faz parte do projeto, né? A gente também não... E é legal de ver também que a ferramenta, ela pode te auxiliar a fazer isso, a criar isso, né? Porque a gente tá copiando isso. Mas se a gente estivesse trabalhando com a ferramenta de massa, ela é bem possível de criar como se fosse uma massinha de modelar mesmo, sabe? Criar alguma extrusão e puxando, de repente, essa extrusão um pouco mais para o lado e criando reduções e escalonamentos dentro da própria extrusão. A gente pode criar linhas e mexer nisso de uma forma bem simples. Isso ajuda bastante. Ajuda bastante. Agora eu fiquei com vontade de ir lá pro carnaval. Já sabe o que tu... Que eu? Pode falar. Eu quero te perguntar uma coisa. Diga. Qual que é o carnaval perfeito pra ti? Carnaval perfeito pra mim hoje em dia? É. Eu diria que seria alguma coisa bem tranquila, assim, sabe? Na contramão. Da galera. Um pouco na contramão. Um pouco na contramão, sim. Porque o que me incomoda muito dessa época de carnaval, principalmente, é o movimento, né? A estrada cansa. A galera que no ano novo ficou presa total no trânsito, né? Sim, eu concordo com isso. Tem a questão do trânsito, óbvio, mas mesmo que a gente saísse antes, chegasse depois, tem a própria questão da muvuca da festa em si, né? Mas essa aí é só não ir, né? Mas se tu tá indo pra um lugar, por exemplo, vou lá pro Rio de Janeiro, vou querer ir nos bloquinhos. Carnaval. Ou vou pra Bahia, eu vou querer ir lá e ir atrás do... Como é que é o nome? Do...
Nossa, a gente se preparou super para fazer esse vídeo, como vocês podem estar percebendo. Trio elétrico. Trio elétrico, isso aí. É, isso aí. Então, eu ia ficar lá seguindo isso a Ivete. Isso aí. Mas, ao mesmo tempo, me dá um pouco de claustrofobia, assim, pensar que eu tô num lugar, assim, com um monte de gente em volta que eu não consigo sair rápido se eu quiser. Não sei se vocês sentem isso. Eu sinto, assim, essa um pouco dessa agonia. Que eu não sentia antes, acho que é a idade. A idade. Não gente, tinha isso. Chegou. Nossa, adorava verdade a festa. É essa. Adorava a festa verdade e não é tinha essa. Esse problema. Esse vai sair aqui, essa face. Mas eu... Saiu essa face. Eu curto também, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, porque a gente não está no carnaval agora, eu vou... Provavelmente, se tudo der certo, eu vou estar na contramão também. Vou estar na Patagônia, sem carnaval. Tudo nada certinho. Contra o carnaval, mas... Eu senti que este ano eu precisava de um tempo, assim, em silêncio, na natureza. Faz parte também, né? Tem carnavais que a gente vai pular, tem carnavais que a gente vai ficar mais de boa. Tu já sabe o que tu vai estar fazendo quando este vídeo está no ar? Tu sabe que eu não sei ainda. Não sei. Não sei o que eu vou estar fazendo. Não te programou ainda? Não, não me programei. Mas dá tempo. Ó, dá tempo. O arco, ele tá finalizado, tá? Com todas as curvas que ele tinha que ter. Aqui na faixa central a gente pode ver ali ó, as faces direitinho. Eu posso botar hidden line? Não, wireframe. Vamos botar wireframe, dá pra ver. Ó. Tô com as linhas dessa face mais pra dentro. Ó, se eu trabalhar com sombreado, a gente consegue ver melhor essas curvas. Ó, a curva da nossa modelagem, mais ou menos onde tem a curva da imagem. Ó, se eu botar wireframe, dá pra ver a imagem. E aqui a nossa sombra da modelagem, tá? Então, o arco, a princípio... O pior já finalizado. Passou? Finalizado. Ah, eu acho que o arco era o mais chatinho. Aqui eu vou fazer essa parte formal aqui, que vai ser legal de ver como se trabalha nela, porque ela começa aqui e ela termina nesse nível, né? Então, eu vou trabalhar nessa fachada aqui, utilizando ainda a ferramenta de massa para fazer esse arco. Vamos lá. Bom, se o pior já passou... Vimos que o pior não foi ruim. Não, de boa. Bom, vamos fazer então essa parte central. Deixa eu fazer o seguinte, criar um retângulo aqui. Essa laje, assim, lembra muito aquele projeto que fica no Ibirapuera. A 30 centímetros. É a Oca? Projeto que fica no Ibirapuera. Preciso de mais informações. Deixa eu ver. Deixa eu pesquisar em tempo real. Eu achei muito parecido essa lajezinha aí, a cara do Niemeyer. Deixa eu ver se eu tô falando besteira. Vê aqui. Ah, não tô vendo, eu vou ter que subir a minha vista aqui. Deixa eu concluir a minha massa aqui. E eu vou subir a minha faixa de vista pra, sei lá, 30 metros. Vou botar mais pra garantir 50 metros, 50 aqui. Beleza. Editar de novo a minha massa. Agora eu posso, ó, com tab para selecionar a face toda, deixa eu puxar aqui. E a parte da frente, eu vou arrastar ela para frente, ó. Teste de projeto, vou puxar ela para cá. Beleza, tem o sólido aqui, agora eu vou criar algumas arestas aqui, ó. Aqui, ó, falei errado, não é a oca, porque a oca é uma oquinha bem fechadinha. É o auditório, ó. Ah, sim, e sim. E ele sim. Tem também essa lajezinha aí. Que é a cara do Niemeyer, né? Inclusive, se vocês souberem demais, lembrarem de mais algum projeto que tem essa assinatura, coloca aqui nos comentários. Aqui o perfil. Falando em colocar nos comentários, a gente falar de projeto, vocês gostam desse tipo de formato de conteúdo? Acho que é legal perguntar isso. E junto dessa pergunta, agora eu vou colocar o Thiago em maus lençóis. Que legal isso aqui, ó, Vicky. Deixa eu só mostrar essa ferramenta que é legal. Eu criei dois perfis dentro desse retângulo normal e eu sugiro, daí, depois de criar esses perfis para a gente trabalhar com eles, ver essa forma em raio-x, ó, porque eu consigo ver os perfis, consigo ver os pontos e a partir desses pontos eu consigo, por exemplo, selecionar isso aqui ó, e criar uma escala. Tá? Então, de repente, desse ponto até esse ponto aqui, eu quero que ele fique aqui, por exemplo. Então, ele vai criando formas com base nessa muito modelagem. Legal. E tá. Simétrico, né? Exatamente, mantendo a simetria porque eu peguei desse ponto. Mas não precisa ser, né? Se eu selecionar só essa linha aqui e trouxer só essa aqui pra cá, ele vai trazer a curva só desse lado. Nossa, que facilidade.
Eu tava pensando aí como que eu teria que fazer isso se fosse no SketchUp. Como é que vocês fazem isso? Se quem não usa Revit, né? Ou algum software BIM, é bem mais complicado. Deixa eu ver isso aqui na planta baixa. Falando em projeto complicado, que eu ia te colocar em maus lençóis, que eu não esqueci, interrompeu pra ver se eu dava uma esquecida. Não. Mas... Até que não. Mas, o que eu ia falar, de vocês darem ideias. Se vocês gostaram desse formato de conteúdo, dá ideia de projetos que o Thiago possa fazer no Revit aqui, em tempo real. Desafio mesmo, né, Thiago? Tem que ser desafio pra ser legal. Quem sabe um Frank Gehry? Bah. A gente teria que ter acesso ao projeto pra saber como é que é. Seria imagem. Uma live de 10 horas? Não faço a menor ideia de quanto tempo levaria. Mas a levaria Hadid... algum tempo. Fora esses muito desconstruídos, assim, pra gente não passar um dia inteiro aqui, deem ideias de projetos legais, pode ser do Niemeyer, pode ser de outros arquitetos brasileiros, pode ser de arquitetos fora do Brasil também, né? Que seja legal da gente, eu tô falando a gente como se eu tiver. Esse vídeo eu tô, né, só de comentarista, não tô trabalhando. É bom, vai batendo papo, daí eu não vou prestando atenção direitinho aqui, vai passando o tempo mais rápido. Ah, muito bom. Dá pra gente fazer live também, né, a galera vai comentando, vai pedindo em tempo real. Será que seria legal? Deixa aqui nos comentários também. É legal vocês irem fazendo essa troca com a gente, porque daí dá ideias, a gente... Né? O Thiago vai se entusiasmando com a ideia, daqui a pouco a gente faz alguma coisa mais diferente. Mas eu achei já bem diferente esse projeto aí da Sapucaí, da Praça da Apoteose. Praça da Apoteose. O que é apoteose? Não faço a menor ideia, parece tipo um negócio... Deixa eu ver o que é apoteose. Vamos ver aqui. Apoteose é tipo ápice, eu acho, me parece, na minha cabeça. Se eu tivesse que chutar alguma coisa. Vamos ver. Vamos perguntar pro Google. O que significa apoteose? Tá, vamos fazer assim. Eu não fazia ideia. O que tu falou que era? O ápice. Não tá muito longe. Na história, entre os antigos, cerimônia de divinização dos imperadores romanos. Inclusão de alguém entre os deuses em função de suas qualidades e atributos. Deificação. Legal. Não fazia ideia. Não, não tem nada a ver com o que eu falei. Não, mas eu entendi o que tu quis dizer no sentido de ser... O que eu pensei é que os desfiles das escolas de samba, eles terminam ali na Praça da Apoteose. Então eu imagino que ali seja o grande finale, tipo o negócio, o ápice do desfile, entendeu? Então, e aí ali que acontece, né? A divindade, a deificação. Achei legal, não sabia. Interesting. Tá, vocês que acompanham o carnaval, vocês sabiam o que era apoteose? Será que a gente que tá tão... Eu acho que a gente pode ser bem perdido nesse... A gente tá numa bolha fora do carnaval. A gente pode. Acho que a gente tem que ir pro carnaval 2025. Bem perdido nesse sentido. Fazer uma live lá. Agora eu vou criar esse retângulozão aqui só pra criar a base disso. Isso aqui, vai. Um comentário, um choque de geração agora. Você vê que isso fez de procurar no Google a geração mais nova, não faz mais. TikTok, né? É TikTok e ChatGPT. TikTok. Se não, você procura mais no Google. Não. Mas no TikTok... Bom, lá vou eu entregar a minha idade também. Mas o TikTok, do qual eu não tenho muitas habilidades. Tu tem habilidade no TikTok? Zero. Tá. Mas... Tem como pesquisar uma coisa e vai aparecer uma resposta? Vai aparecer vídeos? Tem, isso eu já fiz. Vai aparecer vídeos curtos. Se eu quero saber como fazer uma coisa, eu procuro no TikTok. E se eu quero pesquisar um assunto pra colégio, coisa assim, é o ChatGPT, porque ele já dá a resposta. Mas eu acho o Google tão mais rápido. Pois é. Será que a gente já tá numa geração tão antiga que, tipo assim, a gente tá fixado naquele antigo método e pra gente é mais fácil, é melhor, e a gente vai ficar assim, sendo... Eu diria que é mais velhinhos, isso, assim. Acho que é mais essa linha. O problema grande, eu acho, é quem te dá a informação no TikTok, né? Que também pode acontecer no Google também. Pode, mas pode eu ser acho... Papo de velho, né? Tipo, quem tá te dando informação? Tá, tudo bem, mas tu vai no Google, tu vai receber a fonte do Wikipedia,
né? Não, eu vou olhar fontes confiáveis. Agora no TikTok tem que ver também quem tá fazendo esse conteúdo, né? Ver qual é a fonte. E outra, o ChatGPT erra bastante também. Isso, claro que ele vai avançar, mas ele erra bastante também, porque ele vai pegar ali, vai fazer uma análise do que tá sendo... Se bem que não é muito diferente do que eu tô fazendo no Google, né? Eu tô fazendo também uma análise mais ou menos que a maioria dos sites estão falando. É, não sei. Resumindo, eu acho que eu não tenho conhecimento suficiente pra falar sobre. Não sei. É, eu acho que é importante a gente também falar o que a gente não tem certeza, né? Se não sabe, tá tudo bem. Não sei. Eu sei que eu gosto de pesquisar no Google. Eu sou Ah, eu também pesquiso no Google. Eu olho Pinterest tudo também, bastante, né? Pinterest é muito bom. Pra referência, legal. É muito bom mesmo. Vou criar essas curvas aqui, né? E o Instagram, aqui. Claro, né? E o YouTube? Nossa, o YouTube... Eu assisto muito o YouTube. Deixa eu definir o plano antes. Vai ser esse topo aqui, ó. Pum. Aqui. A nossa geração, por exemplo, já não assiste mais TV aberta, né? É. Eu nem é sei qual foi a última vez que eu assisti o desfile. Eu acho que foi quando não tinha internet ou eu não tinha acesso na praia. Eu lembro, eu via na casa da minha avó. Ela morava na praia, em Tramandaí. Daí Sim. Eu via lá. Sim, daí não tem acesso, não tem o acesso que a gente tem hoje, né? O tempo todo. Exatamente, eu acho que foi a minha última vez também, com a minha avó na praia. E agora, bom, esses dias eu queria assistir o jornal, deixar ele ligado na TV enquanto eu tava arrumando a casa. Uhum. E aí me dei conta que a TV não tem antena, então eu nem posso assistir TV aberta. E era uma coisa que eu nem fazia ideia de que eu não podia, pra ver... Né, que eu realmente não senti falta. Não, Sim, não, não é precisava uma coisa, disso. Não preciso disso, não é um hábito. Então eu tô sempre assistindo outra coisa, né? Agora é muito fácil, a gente escolhe o que a gente quer assistir, é uma programação. Fácil nada, é difícil escolher um filme. Só tá falando quem eu acho quem nunca mais... teve que escolher um filme. Não, eu acho que mais difícil do que escolher um filme... É ter que ficar assistindo filme com um monte de comercial. Aí tu chega na parte super, né, master do filme e aí entra o comercial lá. Isso era chato. Ah, isso era chato mesmo. Isso era bem chato. Muito. Concordo. Criei o primeiro degrau ali. Deixa eu selecionar aqui essa face subir. Seriado assistir também na TV é muito ruim. Porque passava lá um episódio. Lembra quando passava Lost na TV? Lembro, mas era tarde pra caramba, né? É. Eu já tinha assistido Lost no computador, né, baixando na internet, mas eu fui assistir de novo na TV depois e é muito chato, porque tu quer assistir mais um episódio e não dá. Acabou. É. Não tem o que fazer. Ou, perdi aquele episódio, já era. Dormi no meio do episódio, perdeu. Então, assim, eu acho que o YouTube, as plataformas de streaming, elas... ajudaram muito, por exemplo, só essa experiência, né, de estar aqui agora, por exemplo, assistindo esse vídeo no YouTube. Daqui a pouco, né, tu tá trabalhando também, tá nos ouvindo, tá nos assistindo. Em que outro momento da história era possível fazer isso, né? Nenhum, tipo, a gente aqui mostrar um conhecimento, mostrar como tu trabalha, coisas que tu só podia compartilhar com quem tava na faculdade contigo, no escritório contigo. O YouTube, ele é uma ferramenta muito forte de ensino, né? De buscar informação. Tipo, tem vários cursos, várias informações que tu consegue buscar de forma gratuita no YouTube. E tu poder escolher o que tu quer ver, o que tu quer estudar. Isso é muito legal. Sim. Tá, aqui eu vou dar por finalizada essa parte aqui. Nossa, eu nem percebi. Tá, temos o arco, temos ali a parte central. Se quisesse, dava pra dar uma mexida melhor, mas enfim. Aqui temos, não sei se é assim, porque o que eu tenho de imagem... É basicamente essa aqui. Porque a gente nunca foi lá. Não, a gente não foi lá. Então, com certeza é diferente disso, mas... Oscar Niemeyer, família do Oscar Niemeyer e todos os fãs do carnaval. Mas não temos um projeto aqui pra fazer, possivelmente, né?
É. Seguindo eu, a risca. Eu imagino que aqui seja mais ondulado, pelo que eu vejo aqui na imagem. Ó. Parece. Eu acho que tem umas ondas, que daí daria para fazer da mesma forma, né? Criando seções aqui, puxando uma mais para cima, mais para baixo. Mas tá, dá pra deixar assim, tá simplificado, tá? Eu acho que tá. Temos ali as curvas, temos o arco, que na sua complexidade, né? Ele é... Deixa eu botar aqui, ó. Aqui fica mais fácil de ver, ó. As sombras, né? Aqui é a parte de dentro, aqui é a parte de fora do arco, parte central. Enfim, temos que essa modelagem. O que falta agora? Falta criar, por exemplo, o que, que seria uma ideia de arquibancada que a gente tem aqui, né? No Terra de Projeto. Vou criar basicamente uma escada, eu acho, para ser mais rápido de fazer. Aqui a gente tem uma arquibancada desse lado e desse. Não faço a menor e ideia a avenida, de... Né? E a avenida, eu não faço a menor ideia de dimensão disso aqui. A avenida eu vou criar um piso aqui, tá? A avenida eu já vou criar ela agora. Deixa eu criar aqui. Se tu fosse pra festa lá, pro desfile, tu preferia arquibancada ou camarote? Não sei. Acho que... Tanto faz, na verdade, porque a ideia é ver o... Tanto faz, ele não iria. O desfile, né? Pois é, mas é isso que eu tô me perguntando. Será que é... Qual visão que é mais legal? Não me parece que... Posso estar enganado, porque eu nunca fui, né? Mas não me parece, pelo que eu vi aqui, que tenha muita diferença da visão, ó. Porque se tu for pegar, eu imagino... Imagino, chutando, que aqui seja, tipo, camarote. É. Esse prédio. E aqui é arquibancada. Então, imagina que quem sentar aqui na arquibancada mais pra cima tá vendo basicamente a mesma coisa que a pessoa do camarote. Acho que a visão não muda muito. Por isso que eu disse que imagina que tanto faz. De repente a festa da arquibancada é mais emocionante. Tem mais gente, é aberto e tal. Mas... Tudo bem que a festa do camarote deve ser muito boa deve também, ser, né? Ah, deve ter mais conforto, né? É. Um sofazinho. Olha a preguiça. Ele vai pro carnaval pra sentar no sofá. Aí tu fica em casa assistindo na TV aberta? Pois é, mas é por isso que eu disse que eu não vou ir. Ele tá pensando no sofá que ele vai sentar. E comida também, né? Vamos criar reto aqui. Ó. Precisa ter comida? Comida. Tu ia querer no camarote. Querer. Querer é uma pelo coisa. Pelo pouco que o pessoal já te conhece, tu ia querer as comidas do camarote. Criar reto aqui, ó. Nem bebida, porque nem falo bebida que o Thiago não bebe. Mas as comidas. As comidas você ia querer. Com certeza. Provavelmente. Acho que na arquibancada não tem essa mordomia. Vou pegar um contrapiso aqui só pra ter uma diferença. Tem comida típica de carnaval? Comida típica de carnaval? Eu acho que não, né? Tem bebida. É, eu acho que é só bebida, né? É só bebida? Qual que é a bebida? Tá, mas tem alguma específica? Ah, não me faça pergunta difícil, Vicky. Próximo vídeo eu vou trazer curiosidades sobre o carnaval. Porque ou a gente tem que... Melhor, a gente tem que trazer um especialista de carnaval. Porque eu tô, assim, me sentindo inapta pra ser a comentarista desse vídeo. Porque nem eu, nem o Thiago sabemos nada de carnaval. Eu não posso te ajudar muito também. Deixa eu criar aqui uma escada. Eu vou mexer... Vou criar um negócio mais simples, tá? Eu vou fazer... Deixa eu botar aqui o iframe. Deixa eu ocultar isso aqui. Eu vou criar uma escada, um cálculo de escada. Me ajuda a calcular aqui, Vicky. Quanto que tem uma base de uma arquibancada? 70? 80? É, eu ia chutar 80, então acho que a gente 80. Tá certo, tá. Mais ou menos. E uma altura de uma escada que possa ser subida e possa ser sentada também. É, 45. Mas aonde tu... Exatamente, mas eu acho que essas linhas são escadas, não? Eu imagino que sejam escadas. Que sim. Daí vai ter o degrau ali conforme... Ah, mas não conforme. Deixa complexo, tá. Não deixa complexo tá, nenhuma modelagem. Tá, mas é assim, no estádio vamos, não é tá, assim. Tá, mas vamos pensar nessa dimensão, então. 80 por 45. Por 45, beleza. Tá. E aqui, quantas linhas tem aqui? Vamos lá. Bem por cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Cheguei na 50. Metade. 50. Tá? 50. Então, vamos lá. Vamos pegar uma escada aqui. Arquitetura. Escada. Eu acho que é legal pegar esse jeito simplificado também, porque...
Como a gente falou, a gente não tá fazendo um projeto pra obra. A gente tá fazendo um projeto de visualização. Daqui a pouco é um exercício pra quem vai fazer um entorno. Daqui a pouco, sei lá, tem um projeto na faculdade que é fazer uma intervenção na Sapucaí. Então, tudo bem, né, fazer aproximado o entorno, que é o que a gente tá fazendo aqui. E é legal a gente ver esse tipo de estratégia de quem tá modelando, né? Ah, vou fazer assim, né? Vou ganhar mais tempo aqui. Então, eu acho que é bem interessante mostrar isso também, como é que é o teu 22 raciocínio. Metros de altura. 22 metros de altura. As arquibancadas. Teoricamente, se a gente botar 50 vezes 45 centímetros, 22 metros. Ok. Tá. Então, ela vai, a escada ela vai do térreo até o térreo 22,5. Eu já calculei aqui que eu quero 45 de base dessa escada e 80 de... 80 de base e 45 de altura. Então, eu vou clicar num ponto inicial. Até aqui. Aqui vai dar esse choque, né, de diferença. Deixa eu ver como é que ficou isso aqui. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu trazer isso aqui pra cá. Isso aqui pra cá. Isso é um tapa na cara do SketchUp. Só que ficou errado aqui. Por que que ficou errado? Número desejado. Altura real do espelho. Não, eu quero altura real de 45. Tá em altura máxima. Ele calculou. O número tá. Deixa eu botar aqui, ó. 35 agora. Achei. Ah, agora sim. Agora sim. Tô com 35 criados de 35 desejados. Deixa eu pegar só essa medida aqui pra ver. Tá com 80 por... Deixa eu pegar um corte. Corte B. Será que não tem nenhum corte passando ali? Cadê meus cortes? Sumiu. Deixa eu concluir aqui. Não, é porque eu tava com a escada aberta. O que eu digo pra todo mundo no curso, eu... Deixa eu ver essa imagem aqui. Aqui o corte. O que tu disse pra todo mundo no curso? Não, pra... Às vezes as ferramentas, elas vão sumir quando tu tiver com alguma ferramenta aberta. E provavelmente era isso que tava acontecendo. Não tava conseguindo selecionar nada. Com certeza era isso. Porque eu tava com a ferramenta de escada. Mas é que modelar sob pressão é isso, né? Com telespectadores. Vamos lá, deixa eu ver só como é que ficou essa altura aqui. 64. É, eu tô achando meio quadrado. Seu... O que que eu calculei como de errado? Como é que tu chegou na conclusão que era um 35? Não, porque era o que ele tinha criado ali já. Ah, mas eu acho que ele criou... 45. Ah, porque eu não sei se aquela faixa ali tem 80. Não vou conseguir calcular dessa forma. Tem que ver qual é a distância da arquibancada. Agora sim, ó, quantos degraus eu tenho aqui? Vamos ver. É isso aqui que vai me dar. Ó. Eu tenho 35. Ah, agora sim, ó, quer ver? Ó? 35 vezes, eu não tenho 50 que eu peguei na imagem, 35 vezes a altura, 45. 15 com 75. Agora sim, ó, se eu mudar aqui, ó, 15 com 75. Agora, deixa eu ver. E eu quero, não, eu quero 35. Agora sim. Agora minha escada ficou com 45 de altura agora por 80. Agora parece que tá com a proporção. Uhum, quer ver o corte? 45 por 80, direitinho. Feito. O que que tinha acontecido, né? A gente tinha calculado 50 degraus com 80 de base. Uhum. Só que quando eu fui criar a escada, se eu deixasse esse 80 de base, minha escada ia terminar aqui. Tipo, digamos que nessa linha ela começou aqui, ela ia terminar aqui. E ela... então, não entram 50 linhas dentro de 80 de base dentro daquele espaço que a gente tem. Então, eu calculei quanto que deu de linha, deram 35 linhas, no caso, os 35 degraus, e daí eu recalculei a altura
para fechar em 15 com 75, que dá os 35 degraus vezes as alturas. Uhum. Passa a régua. Ok, mas ali na imagem tem 50, né? Não sei se tem 50. Teoricamente. É. Aí teria que... Bem no olho, né? Bem no olho, teria que... É que a gente, na verdade, assim, a gente tá chutando 80 e 45, né? Também. Então... É, daqui a pouco isso aqui tem menos. Enfim, a nossa arquibancada vai ter... Visualmente, acho que tá ok. Deixa eu trazer um espelhamento aqui. E o que a gente precisa fazer aqui? Preciso fechar isso aqui com alguma forma, né? Eu queria tentar trabalhar com a forma que tem... E tem uma forma bem peculiar essas arquibancadas, porque tem acesso ali de baixo, não sei direito como é que é. E eu não achei nenhuma referência disso. A gente viu um... Não, mas acho que não pegava. O vídeo dava pra ver só o camarote. Porque ela tem uma, tipo... Com certeza algo que se repete ali. O que será que eu posso fazer aqui? É, eu imagino que tenha uma estrutura de concreto, né? Deixa eu criar uma parede. Vigas, só pra gente pilares, ter por enquanto aqui e eu acho coisa. Que deve ser aberto embaixo. De base. Honestamente aberto, interna, mas aproveitável, né? Mesmo. Sim, sim. Parede aqui. Ela vai do térreo até o térreo 20. E aqui, digamos que ela vai acompanhar essa linha aqui. E ela vai ter uma altura de 1 metro por cima, vai. Um metro. Então, nesse caso, ela vai... 1 metro é pedir pra matar as pessoas, né? Digamos que seja isso. Deixa eu botar mais. Botar mais 1 metro pra cima, vai. E agora eu não quero copiar. Então, offset, sem cópia. Vou apagar isso aqui. Só pra ter uma base, alguma coisa assim, que depois... Sei que ela é recortada aqui, então tem um pilar aqui isso. E tem um negócio, tipo, ela é aberta essa parede. É, eu imagino que... Não sei, se eu tivesse fazendo um projeto, teria feito alguns recortes, tipo, triângulos. Com certeza. Alguma coisa assim. Eu não lembro. E aí eu não sei o que tem aí. Eu não lembro não, eu não sei. Deve ter banheiro, deve ter... Não sei. Bom, aí eu já tô especulando. Aqui fica uma modelagem simplificada de uma arquibancada. Aqui. O que eu tava te falando dos degraus da escada, pelo menos em estádio de futebol, tu sabe mais, eu até fiz projeto lá no Beira-Rio. Verdade. Né? Fizemos. O Beira-Rio, o estádio. Não o Beira-Rio, do... né? A praça do Fernandão. Não, no Beira-Rio. No Beira-Rio, sim. No Beira-Rio. Ó, tá na hora de terminar tá o vídeo. Tá na hora de almoçar. Que horas são? Não, tá cedo ainda, tá cedo. Ah, digamos que a gente tem aqui uma espécie de arquibancada. Deixa eu só... Mas... A arquibancada, ela tem degraus entre... Os níveis da arquibancada, né? Então, a cada... Sim, entre sim, um piso e outro, aí tem aquele degrauzinho, né? Sim. Teria que criar, tipo, um... Eu criaria um bloquinho e... Não, tu pode criar uma outra escada. Daí ela certa, no caso, com a altura certa. Deixa eu só alinhar isso aqui. E alinhar aqui também. Mas não sei se daria, porque... Não sei se ficaria bem certinho. Porque é um degrauzinho que... Ele não é a metade de... Ele não tem a base 40. Ele é um degrauzinho mais pra dentro, encostadinho no espelho da arquibancada. E aí você teria que dar uma espaçada. É que tá, eu teria que fazer a cada base dessas, digamos que tá subindo 45. O degrau ele vai subir, tipo, 45 dividido por 2, 22. E a base desse degrau vai ser 80 dividido por 2... 40, não vai ser um degrau confortável, mas seria uma escada de 20, tipo, deixa eu fazer isso aqui. É isso que eu tava falando, normalmente ele não vai ser a metade da arquibancada, ele vai ser mais curtinho.
Porque a pessoa ainda tem que caminhar pela frente da escada para passar de um lado para o outro, né? Normalmente. Então é um degrau mais curtinho. Ah, sim, sim, sim. E aí teria que fazer um... Eu não sei como faria isso. Sim, sim. Seria um degrau tipo de... Se bem que de 22 não tem como... Não, não. Base de 20 e poucos. Base de 20 e poucos ou 30 e poucos. 3, 6. De 40. Ah, não sei. É, provavelmente eu não faria do jeito mais correto no Revit, mas eu ia fazer um bloquinho. Sim. E ia colar. Tipo um negócio que tu fizesse aqui, uma modelagem. É, um piso aí. Modelar no local. Como tu faria um modelo... Deixa eu... Ah, eu... Sabe que eu faço as gambiarras, né? Tiago? Local. Eu sou das gambiarras. Botar um modelo genérico aqui. Não sejam essa pessoa. E tu criaria, tipo, uma extrusão. Por exemplo, nesse ponto. Que largura, por exemplo? Sei lá, 60 centímetros? Não, para duas pessoas. Vamos botar 1,20, vai. Não é tão grande. E botar 30 de base. E ela vai subir 20. Já esqueci. 44. Não, 45. 22,5. 22,5. Seria tipo isso. 22,5. Tá subindo metade. Isso. Daí fica confortável. Seria, né? Tipo isso aqui. Isso. E aí agora cada isso um. Isso tu replicaria. É. Entendi. Ele não gostou desse plano. É, não gostei muito dessa modelagem. Eu tentaria modelar com escada de alguma forma. Mas aí... Tipo, posso trazer esse corte pra cá, ó. Daí colar isso aqui a partir do corte. Seria esse degrau. Digamos mas que é cada falei. Ponto. É uma gama. Ó, dá pra até fazer um array, ó. Daqui até aqui. Por... Sei lá. Quantos tinham? 35, vai. Não sei se era 35. Deixa eu subir isso aqui. Por que que não tá dando? Ah, porque tá restrito nessa face. Eu vou ter que desunir. Deixa eu ver se dá pra fazer um array. Deixa eu associar. Não quero, então. Ah, ele não tá deixando. Ixi, então meu plano já não ia dar certo. Não, é só copiar assim, sem essa restrição. Agora sim, esse aqui não tá restrito, agora esse aqui eu posso fazer. Ah, não, porque ele segue com a base ali. Vamos simplificar então esse processo. Aqui. É, tem como fazer melhor, né? Tem, obviamente. Com certeza tem. Obviamente, teria que pensar sim. Um pouquinho mais, mas com certeza. Teria que fazer uma escada bem específica. Vamos aqui só pra. É, esse com certeza seria o jeito que eu faria. Mas é por isso que eu fico mais no Lumion. É, conseguiríamos fazer com uma escada melhor, conseguiríamos fazer com um array. Eu criaria uma escada, eu acho. Consigo criar isso aí que eu acabei de criar com um tipo de escada, provavelmente. O integral ele vai subir desse ponto até esse, então vai ser... Só os que mesmos tu vai ter 45... o patamar diferente. Não, vai ser os mesmos 45. Digamos, esse ponto até esse, ele tá subindo os mesmos 45, concorda? Tu ia juntar uma escada na outra, mesclar isso, uma escada na outra. Só que essa aqui ela vai começar... E ela vai ter uma base 25 centímetros acima. E ela vai ter 22,5. Uma base de... toda a largura entre um ponto e até outro. A base da escada. Ela ia ter a distância. Eu teria que calcular. É, eu tentaria criar uma escada mais ou menos assim. Enfim, mas isso aqui agora que tá pronto, a gente pode copiar pro lado também, se for o caso. Ah, não faço a menor ideia da distância. Ah, vamos parar por aqui, Vicky. Tá bom. Temos um arco. Deixa eu criar um corte aqui pra ver se a gente consegue criar uma caixa de corte.
já temos aí, né, uma volumetria, né, da praça. Ah, isso aqui ficou mais bonitinho. Isso aqui ficou migué. Isso aqui ficou mais bonitinho. Aqui teria que ter um estudo. A gente não achou, inclusive, a forma de como que é essa arquibancada. Com certeza vai ter uma viga, isso aqui vai ser perfurado. Tem coisas ali embaixo. Isso, tem acessos dessa escada, né? Provavelmente tem escadas dentro que dão acesso, dá pra ver pela imagem aqui, ó. Cadê a imagem? Aqui. Que tem acessos intermediários, né? Então a pessoa, ela acessa por aqui, desce ou sobe na arquibancada. Então é um acesso que acontece por baixo, tem uma espécie de rampa aqui também que daria acesso. Então essa escada, ela já parte de um nível superior. A gente não achou informações, bem difícil de achar, inclusive, informações sobre esse projeto. Mas é a rampa ali, Thiago, só pra mostrar ali. Mas essa rampa, ela vai subir da onde até onde? Onde é que começa essa escada? Eu não sei que nível começa. Ah, porque a gente começou do chão, A gente, né? Começou do chão, a gente começou do térreo. Isso aqui provavelmente... Teria que ser lá em cima, isso só... É. Vamos fazer um exercício, sobe... 3 metros, 5, 6, 7, 8... Ah, subir aqui a escada. Aí vai ter uma rampa aí. E vai ter um piso, né? Vai ter um piso aqui na frente. Daí eu vou ter que mexer nessa parede aqui. Ih, compliquei. Sim. É pra isso que eu tô aqui, não? Não é pra deixar mais... Deixa eu ver. Não, mas é que eu acho que os... Ah, não pode falar palavrão. Vai ter uns pi na edição. Inclusive, os momentos que a gente tiver... Em silêncio, podia entrar um enredo do Revit, né? Como seria um enredo do Revit? Meu Deus, tá dando trabalho pro Mário. não tem como ele fazer isso. A gente teria que criar agora um enredo, uma letra, cantar, e aí sim, né, teria a edição. Tu cria, então, enquanto eu crio essa ideia que tu teve. Depois a gente volta com o violão, e aí o Thiago faz o enredo. Três. Não sei se dá pra fazer um enredo no violão, né? A gente teria que ter instrumentos do carnaval. Mas, enfim, o violão é o que temos. Depois, um outro vídeo, o Thiago volta pra mostrar pra vocês como é que ficou o enredo do Revit. Temos aqui uma base a 3 metros do térreo. Isso aqui vai começar a 3 metros do térreo. Por que isso? Tem que ter as notas também, né? 3 metros, como assim? Arco, nota, 10. Toda a avaliação da modelagem. Aqui. Escada. Vai ter uma rampinha. 3. De 3 metros, que vai do térreo até o próprio térreo. 3 metros de altura. E... Vou pegar essa sólida mesmo. Faz tanto tempo que eu não uso rampa. Uma das ferramentas que eu não gosto tanto no Revit, sinceramente, é a ferramenta de rampa. Porque eu acho que ela não entrega o que ela deveria entregar. Vou fazer uma solicitação para Autodesk? Pode fazer um memorando. É que tem formas, né? Eu costumo trabalhar muito com o próprio piso. Então, eu trabalho com o piso e mudo as formas desse piso. Uhum. Aqui temos a rampa. Beleza. Tipo... Por que deletou o guarda-corpo? Ah, não precisa dele agora. Tão bonito. Vou trazer pra cá. Tá, então temos aqui uma base. Deixa eu criar. O que eu posso fazer? Ah, eu tenho que criar essa parede aqui de novo, né? Deixa eu criar ela aqui, ó. Aqui. Deixa eu unir ela aqui e deixa eu levar ela até aqui. E deixa eu editar de novo a paradinha aqui. Já vou fazer o seguinte, ó. Já vou criar com deslocamento de 2 metros pra cima, barra de espaço. Mais fácil. Agora eu já sei que a base dessa linha tem um deslocamento de 2 metros. Então temos ali uma escadinha. Aqui, eu vou fazer uma parede assim também. Eu vou copiar essa parede pra cá. Não, vou criar similar com base nessa face aqui. Vai de espaço. E vou levar ela até aqui. E aqui eu vou dar um deslocamento de 1 metro só. Aqui.
metro pra cima. E aqui também, ó. Um metro pra cima. Ué? Aqui. Um metro. Aqui eu esqueci de apagar essa linha. Beleza. Então, e ali temos... na frente também. Sim, sim. Farei agora. Muito bom. Criar similar. Aqui. Essa aqui eu não preciso, eu posso só alinhar ela aqui, ó. E vou trazer ela pra cá. Deu. Ah, ficou, agora ficou mais bonitinho, tá tomando forma. Ficou mais bonitinho, concordo. Deu mais trabalho? Deu mais trabalho. Ficou mais bonitinho? Ficou mais bonitinho. Então temos aqui, falta pro outro lado ali, né? Deixa. São duas rampas, inclusive. Só... Como? Acho que tem rampa dos dois lados. É, não, agora é fácil de, pois é, de espelhar. Agora a gente pode tudo espelhar por aqui. Ali a rampa. Essa parede ela só segue até aqui. E esse piso ele também tem que seguir até aqui. Do outro lado a arquibancada é igual? Ou é o camarote ali já? O quê? Nesse lado aqui dá pra espelhar tudo também, se for o arquibancada. Chuva? Caraca, do nada tava um calorão. Trouxe guarda-chuva hoje? Não. Ah, mas tem aqui no escritório. Deu. É isso aqui. Agora deixa eu espelhar isso aqui. Não era chuva, porque parou. Ou foi uma chuva bem rápida? É, deve ter jogado água. Não faz sentido, não tinha previsão de chuva. Deixa eu criar um grupo disso, ó. No verão é assim? De arquibancada, tá? Não é de arquitetura. Deixa eu alinhar aqui. E aqui também esse piso. Vamos criar uma imagem, uma isométrica simplificada disso, só pra gente finalizar a apresentação. Um grande finale. É, uma apresentação. Deixa eu fazer o seguinte, do prato. Ó. Deixa eu tirar essas linhas aqui. Aqui. E deixa eu... Digamos que isso aqui... Não, vou alinhar aqui também. Aqui. Fazer um corte. Uma seção, né? Não é, que eu não a quero, avenida inteira. Eu não quero criar a seção... Bom, pode ser na rampa, não, talvez. Eu digo que a imagem é uma seção... O projeto que a gente modelou, né? Que tu modelou... É uma seção da avenida, né? Não tem toda a avenida. Então, na minha cabeça, faz sentido essa linha reta, cortando todos os elementos. Poderia criar um asfalto ali fora. Não sei onde é que passa também, na verdade. Vamos ver um tamanho de uma escala humana aqui. Deixa eu pegar um calunga. Isso aí é... Vai ser muito bom. Vai sumir a pessoa. Vamos modificar o projeto aqui do Niemeyer, só pra gente ter uma... A diferença de piso. Aqui. Licença poética? Licença poética, só pra gente ter uma simetria aqui também. Que vai fazer? Vou botar uma pessoa. Botar uma pessoa. Tem que pegar uma pessoa. Vamos lançar a pergunta que a gente sempre faz. Figura humana. Vocês chamam de figura humana, pessoa ou calunga, que é como a gente chama aqui. E eu não sei se calunga é uma coisa da nossa faculdade, se é uma coisa de Porto Alegre, se é uma coisa do Rio Grande do Sul, se é uma coisa da região sul, eu não sei. Eu gostaria de descobrir, inclusive. Coloca aí nos comentários também. Como é que vocês chamam isso? Em que cidade vocês estão? Pra gente tentar chegar a alguma conclusão. Se isso é algo da nossa faculdade, se isso é algo regional, se vocês nunca ouviram essa palavra, mas na faculdade inteira a gente aprendeu como calunga. E aí a gente chama de calunga. Olha lá.
Ah, que... a tela não é tão pequena, achei que fosse menor. Ia sumir? Aham, achei que ia ficar tipo um pontinho nada. Agora coloca multidão. Vamos criar um array muito louco aqui, ó. Sim. Aqui. Ah, deixa eu mexer até o... Na verdade, aqui, ó. Isso é legal de botar na arquibancada, na verdade. Ah, na arquibancada vai dar muito trabalho, porque é pra cima. Vou ver pro último. É, teste? Como é que é? Eles estão testando aqui, ó. O ensaio. Array. Exatamente, ensaio. Aqui. Aqui. Ah, que eu não botei o agrupar associar. Agora sim, ó. Vamos botar aqui. Vamos até ver quantas pessoas cabem aí. Vou botar 80. Uma por metro. Porque eu puxei 80 metros. Tá mais pro exército isso. Exatamente, eu. Exatamente. Tem que ter uma... Bah, não ficou legal isso aqui, Vicky. Agora bota a rainha de bateria lá na frente. Como é que eu vou fazer? Vou pintar ela diferente. Botar ela colorida. Vou botar aqui, ó. Eu acho que tem que ter blocos de cores diferentes, entendeu? Porque a... Ah, isso ia ficar legal. O desfile tem isso as... Isso ia ficar legal. Vamos ver. Alas? Uhum. Vamos ver. São diferentes. O que sai aqui? Deixa eu botar... 8. Tá, temos um exército, por enquanto. Por enquanto temos um super exército. Super alinhados na Sapucaí. Sim, é mais... Deixa eu dizer pra todos eles. É a escola do Rabbit. Vamos criar aqui. Realmente organizada, parametrizada. Aqui. Não precisa desse agrupamento. O enredo vai ser o tema da simetria. O tema da escola do Rabbit. Desagrupar. Vamos pegar aqui, então, isso aqui. Essa galera. E essa galera aqui. Que cor que tu quer? Laranja. Ah, não consegui fazer o que eu queria. Aqui. E aqui. Vamos botar então uma cor. Opa. Sólido. Laranjão. Ok. Padrão de superfície, sólido laranja. Ok. Tá. E? Rosa. Não pegou nenhum verde rosa, mangueira? Não, mas a nossa escola é a escola do Rabbit, né? Vai mangueira. Ter outra cor? Vai ter outra cor, né? Pode ser. Laranja, rosa e azul. Vou pegar aqui, então. Isso aqui vai ser... Que cor tu falou? Rosa. Rosa. Esse? Pode ser. Tá. Não ficou muito diferente. Ficou muito feio isso aqui, Vicky. Vamos lá. Esses aqui, então, eu quero... É que... Azul. Tinha que fazer uns... Aham. Sabe? Entendi. Entendi o que tinha que fazer. Colocar umas saias rodadas, um calunga. Deixa eu botar aqui, ó. Linha. Ah, vamos deixar assim mesmo. O exército do Rabbit. Exército tá colorido do Rabbit. Tá chegando ali. A gente pode botar de material aqui. É concreto, né? Não tem muito o que fugir disso. É cinza. A gente tava vendo assim, o local sem a escola, sem as escolas, ele é feio, né? Ele não tem nada, que não pode ter nada, né? Tem que ter muito espaço. E ele é totalmente de concreto, o que faz todo sentido também, porque o que tem que chamar atenção é o desfile, né? São as escolas. Então... Não, tá parecendo outra coisa, mas... Parece um exército, né? Eu ia dizer que parece... Tá legal. Ah, mas eu acho que deve ser mais ou menos parecido com essa imagem aqui, a galera que tá desfilando. É, o que tá ruim não é a modelagem do arco, né? São esses calungas extremamente robotizados, sem fantasia, óbvio.
Parece um... Vamos botar um céu aqui. Um gradiente de céu. Pra gente ter uma cor. Ó. Vamos botar todos os calungas. Vamos botar eles. Gostei do rosa. Com uma linha... cinza claro, talvez. Tá legal. O que falta? Botar umas árvores no fundo. É, uns prédios atrás, umas árvores. Deixa eu botar. Esse rosa também não nos ajuda, né? Deixa eu pegar esse rosa aqui. É que tá muito arquitetônico, né? Acho que tá faltando uns confetes, umas coisas de carnaval, sabe? Umas coisas assim. Vamos botar... O que que dá pra botar aqui, Vicky? Os passarinhos. As árvores. Obviamente teria pessoas na praça também, né? Eles chegam aqui e caminham pra cá, né? Eu acho que é. Ah, não sei. Resultado legal que dá pra chegar nisso aqui, sinceramente. Mas assim, nunca a gente vai conseguir fazer um desfile. Ah, nunca também não, né? Mas a gente não vai conseguir botar o desfile daí, né? Vamos tudo dizer tem que a gente tirou uma foto do lugar sem desfile. Faz mais sentido. Então a gente tirou uma foto do lugar, do projeto do Niemeyer, sem desfile. É, ficou mais bem. Eu acho que o que estava atrapalhando era aqueles calungas robotizados mesmo. Então aqui a gente já tem... Temos uma proporção, temos uma ideia de arquibancada. Vamos botar um céu? Vamos botar um céu. Bota. Vamos fazer o seguinte... Não, vou deixar esse céu assim mesmo. Botar umas árvores. Eu acho. Botar umas árvores. Vamos botar umas árvores, mas vamos botar umas árvores do template mesmo. Deixa eu botar umas árvores do template. Poderia botar PNG. Claro, dava pra criar uns entornos ali, né? Uns blocos, tipo uns edifícios. A árvore é pequena pra esse projeto. É bem pequena. É, porque teria que... colocar muito ano. É, o ideal, exatamente, os prédios, né? É. Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. A gente poderia pegar uns PNGs e dar uma preenchida. Aí. Como é que fica essa cor aqui? Assim. Eu tenho que trazer isso aqui pra cá. Deixa eu fazer o seguinte. Não sei cantar nenhuma música de carnaval. Normalmente nesses vídeos de workflow, o pessoal canta. Ah, é verdade, tem essa daí. É só? Mas eu não sei a letra. O Thiago subia bem. Agora vai ficar bom. Meu Deus. Os arbustos. Opa. Tinha que ter o PNG das... das escolas. Aí sim ia ficar mais fácil. PNG das escolas. É, o pessoal ali no desfile, os calungas assim. Aí fica bom. Aqui fica bonitinho. Sabe que eu gostei desse tom, assim... Mas é que concreto, monocromático, né? Tu viu foto do lugar? É. Deixa eu ver se eu acho foto do lugar. Uma selva de pedras. É isso que eu tava falando. É um lugar árido, né? Feio, bruto. Sem textura. Bruto. Bruto. Bruto.
Mas tem que ser, porque imagina se fosse um lugar totalmente trabalhado, isso ia competir com a arte ali das escolas, não faz muito sentido. Ah, acho que agora tá ficando legal. Estamos no caminho, né? Estamos chegando em algum lugar. Agora estamos chegando no caminho. Eu acho que dá pra manter uns calungas assim, só pra gente ter a noção de proporção. Um que outro. Não o exército. Aqui. Aqui. Tá, temos uma ideia de perspectiva. Calma lá. Botar uma pessoa no calunga? É. Poucos, né? Por aí. Só pra dar a noção de tamanho. O rapaz da... E eu acho que eu pintaria esse piso aí com algum cinza clarinho. Pra ele. Qual? Esse aqui? Esse. É, porque ele ficou muito igual. Vou botar alguém. Não, vamos. Deixa assim. Porque ele ficou muito igual ao fundo. Vou deixar só o fundo branco. Esse aqui? É. Vou fazer uma sobreposição. Não vou pintar. Cinza clarinho. Aqui. Muito escuro. E... Não, eu vou deixar esse aqui mais escuro, eu acho. Tá. Padrões. Não gostei, Thiago. Gostei do cinza que tava antes e o piso mais claro. Mais clarinho. Porque tem que dar destaque pro arco. Tá bom. Então tá. Tá bom. Ah, sim, será. Que nem o meme do Silvio Santos, bota aí. Tá bom. Ah, sim. Tem que sair da imagem, né, gênio? Aqui. Ah, acho que ficou bem bom. Tá. Vamos botar uns passarinhos. Bota. Eu adoro botar os passarinhos, gente. Caramba. Eu tenho que cuidar passarinho. No render eu vejo muito isso. As pessoas não conseguem botar, às vezes, né? Algumas pessoas não conseguem botar a escala certa e coloca assim que parece que vem uns dragão assim. Alado no projeto. Vou mostrar. Aqui. É. Os passarão. Exatamente. Assim, tu tá exagerando, tu tá zoando, mas é exatamente isso que aparece. Tá legal. Deixa eu botar um outro. Não tem só um ou dois? Birds. Tem só um. Pior que eu acho que não. Ah, esse aqui tá com uma resolução melhor. Esse tipo, isso aqui. É. E aí, parece que é o dia do juízo final, assim, sabe? Tá vendo uns pterodátilos voando. Aham. Pterodátilos voando. Acho que sim, né? Sim. Tá grande ainda, tá bem grande. Tá grande. Esse tem que ser uns negocinhos bem pequenininhos assim. É só pra dar um charme. Dá uns voandinhos aqui, ó. Por trás das árvores. Aqui. Muito bem. Tem uma imagem, né? Já dá pra trabalhar uma imagem. Muito bem. Com um pouquinho mais de tempo, você trabalharia mais, mas ó, tem arquibancada, tem o arco, tem a parte, tem... parte do desfile, tem as figuras, deixa eu trazer uma bem pra frente pra gente ter uma noção de escala aqui também. Acho legal isso. De já vir com a proporção certinha. Mudar a proporção, tipo, sim. Uma maior, uma menorzinha. Vamos botar uma lá atrás, ó, pra ter bem esse jogo. Isso, pessoal, serve muito bem pra um estudo de projeto, né? Essa forma de modelagem rápida, de uma modelagem simplificada, tanto para anteprojeto, né? Ou para uma volumetria, que é um entorno, que é alguma coisa que vai ser feito, alguma intervenção. Isso eu acho que é um conhecimento muito importante de a gente ter em qualquer software, né? Porque imagina se todo software tem que trabalhar com tudo extremamente detalhado, não faz nem sentido, porque tem coisas que a gente não precisa detalhar. Então, acho que é um ótimo exercício esse de entender, assim, essa estratégia um pouco diferente, que foi justamente o intuito desse vídeo, e mostrar que o Revit pode, sim, ser usado para projetos
de formas orgânicas, né, curvos mais complexos, como justamente lá a Praça da Apoteose, né, Marquês de Sapucaí. E muito legal, Thiago. Parabéns, muito obrigado por esse workflow. Bem bacana. Espero que vocês tenham curtido, pessoal, que vocês consigam ter, pega alguma informação, alguma modelagem diferente, ou mesmo como a Vicky falou, né, algo de repente, alguma ideia de criar, o quanto o Revit ele pode ser tranquilo também de criar, de lançar formas, não precisa trazer já no detalhe a forma, né, tu pode ir simplesmente criando um lançamento e vendo como é que, eu acho legal manter no vídeo esse nosso, essa nossa criação, tipo, a gente testou umas coisas, botou uma cor, ficou feio. Esse é o processo criativo. É. O processo criativo é um pouco isso, assim. É tentar um negócio, errar, ver que não ficou legal, tentar alguma outra coisa. E por aí, né? E achando o caminho ao longo do percurso. Se tu gostou desse vídeo, vou reforçar aqui mais uma vez o pedido. Deixa aqui nos comentários pedidos de outros vídeos como esse, outros projetos. Não esquece de deixar um like aqui no vídeo se tu curtiu. Te inscrever no canal, mandar esse vídeo pra alguém. E a gente se vê num próximo vídeo. É isso aí, pessoal. Até mais. Valeu. Tchau, tchau.